Olá, pessoal do Flash Curitiba, eu sou a Cláudia Abreu, queria chamar vocês para assistir Pi, Panorâmica Insana, no Teatro Guaíra, sábado, 21 horas, domingo, 19 horas, direção de Bia Lessa, com Cláudia Abreu, Leandra Leal, Rodrigo Pandolfo, Luiz Henrique Nogueira. Pi, Panorâmica Insana, a gente espera vocês no festival.